De acordo com a Secretaria Municipal de Saúde, a SEMUS, aqui do município de Rolim de Moura, interior de Rondônia, está disponível nas salas de vacinação do município a quarta dose da vacina contra a Covid-19 para o público acima de 80 anos. Precisa ter um intervalo de 4 meses da última dose. Então nós iremos começar a fazer esses idosos e também os pacientes imunocomprometidos que têm laudo também irão fazer, sempre respeitando os 4 meses da dose anterior. A partir do momento que a pessoa, tanto os imunocomprometidos quanto os idosos acima de 80 anos, já têm os 4 meses, eles podem se direcionar às salas de vacina do município e fazer a sua dose. A Pfizer será utilizada nesta campanha e as salas de vacina em Rolim de Moura funcionam nas unidades básicas de saúde, Albert Seib, Cidade Alta, Policlínica e Centro Norte. As vacinas contra o novo coronavírus são aplicadas no período da tarde. De acordo ainda com a nota técnica que justifica a decisão, o Ministério da Saúde argumenta que os dados recentes de casos, hospitalizações e mortes por infecções respiratórias no país indicam uma tendência de perda de proteção em idosos adequadamente vacinados, com destaque para a faixa etária acima de 80 anos de idade. Ainda de acordo com o documento, essa redução de efetividade das vacinas após 4 ou 5 meses dos mais idosos pode ser a parte explicada pelo processo de imunodeficiência ou envelhecimento natural do sistema imunológico. Com as imagens de Alex Feliciano, Mário Genzen para o jornalismo da SIC TV.